Presbítero desde 1968 e bispo desde 2003. Este é Dom Francisco Biazin. São muitos anos a serviço da Igreja. Por que não podemos ainda ser geradores de vida na idade que Deus nos dá, nos dons que Ele nos deu, né? Na experiência que nós temos adquirido e, sobretudo, com um sentimento de gratidão a Deus e com gratuidade. Não tem mais nenhum interesse na idade da gente. Dom Francisco é bispo emérito da Diocese de Barra do Piraí, Volta Redonda, no sul do estado do Rio de Janeiro, e atualmente preside a Comissão para os Bispos Eméritos da CNBB. Não é um título que premia, não é? Digamos, a vida de um bispo, mas é o reconhecimento que o bispo, ao longo de muitos anos, prestou um serviço e que se distinguiu por este serviço dentro da Igreja. De acordo com o Código de Direito Canônico, recebe o nome de emérito o bispo que perdeu o ofício por limite de idade ou por renúncia aceita pelo Papa. A Igreja estabelece que esta idade seja de 75 anos. No Brasil, há 157 bispos eméritos. Quando um bispo emérito está presente na sua diocese, é uma riqueza muito grande, porque ao longo dos anos, eu sempre digo, o tempo não passa para envelhecer, o tempo passa para nos tornarmos mais santos. Além da coletiva de imprensa, o Episcopado Brasileiro elegeu nesta tarde presidentes para duas comissões. Dom Bruno Eliseu Versari, eleito para a Comissão para Vida e Família, e Dom Giovanni Pereira de Melo, reconduzido à Comissão Episcopal para o Laicato. Eu espero corresponder à confiança que os bispos estão depositando no meu trabalho, junto com a comissão que é a Comissão da Vida e Família. Tenho também agora a confiança e a responsabilidade dos irmãos bispos de continuar acompanhando, animando, sendo presença de comunhão, de animação, junto aos cristãos leigos e leigas nas suas diversas expressões. O mandato dos eleitos se estenderá até o ano de 2027.